O INSS vai fazer um pagamento extra, afinal, dois pagamentos extras aí que você pode receber de um total de até R$ 6.606. É dividido em dois pagamentos esse aí. E com certeza muitas pessoas vão perder esse pagamento simplesmente porque não sabem solicitar, não sabem que pagamento extra é esse que milhares de aposentados, pensionistas, pessoas que recebem o auxílio, também vão poder receber, e eu quero explicar aqui no vídeo de hoje esses direitos que vocês vão ter, explicar os dois caminhos, os dois modos, um modo tradicional que as pessoas estão consultando, que é um pouco difícil, mas é como eu vou explicar, o modo mais fácil para você poder receber esses valores aí, melhorar a sua vida financeira. Além disso, nós vamos falar sobre os consignados. A margem dos consignados veio aí, só que com isso muitas dúvidas. As pessoas não estão conseguindo receber, as pessoas estão com dificuldades no refinanciamento, seja no contrato novo. O pessoal do BPC Luas está cheio de dúvidas. Então é por isso que eu faço essas lives. Para explicar os seus direitos, para você ganhar mais dinheiro através das informações, para você receber aquela mão amiga, aquela ajuda que você estava precisando, para mim tirar essas dúvidas de você. Então, se para você é importante viver mais tranquilo, viver mais feliz, e sem dúvidas e ainda atento às novidades, para nunca mais. Perder dinheiro por falta de informação, esse é o lugar certo para você. Aqui é o maior canal de financeira do Brasil e se você não me conhece ainda, o meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e aqui eu vou ajudar você. Então faça parte dessa família maravilhosa que é a família da João Financeira TV, onde tem pessoas que nem você que gostam dessas informações e querem ficar sempre atualizados. Então se inscreve, porque é de graça, gente. Eu não vou cobrar nada de você para me dar todas as informações. Apertando o botão do inscrever-se, ativando o sininho de notificações, marca todas as notificações, porque se você estiver inscrito, Aqui, e se para você é importante, nunca mais perder dinheiro por falta de informação e ainda você ter conhecimento, algo que nunca mais alguém vai poder tirar de você, se é importante para você, já chega chegando aqui nesse canal, minha gente. Conhecimento. Aperta o botão do like aí, você que está no YouTube, o pessoal do Facebook pode ir curtindo também, gente. Eu vou ajudar vocês, eu vou falar todas essas novidades aqui. Você vai ficar muito feliz de estar tá sabendo, estar atualizado, principalmente na questão dos consignados, na qual eu sou especialista também, trabalhando há mais de 18 anos para ajudar as pessoas a realmente a sair das suas dívidas, a melhorar a sua vida financeira. Porque se fosse simplesmente para emprestar dinheiro para você, seria muito fácil. Mas eu não quero isso para você. Você, nem para sua família, eu quero que você melhore as suas condições de vida e eu já ajudei gente milhares e milhares de pessoas aqui a ter isso a melhorar as suas condições. Por isso que tem mais de um milhão de pessoas inscritas nesse canal, porque aqui você sabe dos seus direitos. Daqui a pouco eu vou responder perguntas aqui já para as pessoas também. Eu vou ajudar todas as pessoas. Eu vou falar aqui com a Márcia dos Santos também que está colocando aqui que o nosso WhatsApp está meio demorado. O nosso atendimento explicar tudo o que está acontecendo no mundo dos consignados, explicar esse pagamento extra que as pessoas vão poder receber, então se prepara, porque vai valer a pena você estar nessa live aqui, OK? Vamos começar com algumas dúvidas sobre o crédito consignado, sobre o que as pessoas estão tendo dificuldades, por que algumas não estão conseguindo o crédito e o que veio junto com a margem e poucas pessoas estão sabendo disso. Eu vou ajudar vocês, daqui a pouco eu respondo as suas perguntas, OK? Olha só, Vamos começar falando com a margem dos consignados, o que veio junto com ela, que poucas pessoas sabem. A margem dos consignados, ela deu direito a 5% a mais de crédito extra para o aposentado, para o pensionista, o pessoal do BPC Loas e esse 5% aí disponibilizou além do crédito consignado das pessoas que tinham tirado já a margem do ano passado, a parte do aumento de salário que muitas pessoas tiraram o crédito consignado que estão aproveitando agora. Para quitar suas dívidas, estão usando esse dinheiro de forma inteligente para não adquirir mais dívidas, para pegar o dinheiro, quitar as dívidas com juros mais caros e melhorar suas vidas. Essas pessoas estão fazendo excelentes negócios. Agora, aquelas que estão tirando dinheiro simplesmente aí para gastar, a gente você já sabe que a Boda neve vai pegar essas pessoas. Não dá para fazer isso. E junto com a margem, muitas pessoas que já tinham pagos, mais do que 12 parcelas e não estavam com a taxa de juros muito baixas, também estão conseguindo renovar os seus contratos. Mas o que é essa renovação? Está valendo a pena fazer o refinanciamento? É bom esse tal de refinanciamento? O que é esse refinanciamento? Olha só, gente, é quando você já tem um contrato, que você já pagou algumas das parcelas e você quer renovar, você quer começar do zero aquele contrato e pegar de volta para você uma parte do que você já pagou. Então algumas pessoas estão pegando o dinheiro da margem, estão aproveitando para fazer o refinanciamento. Então, Primeiro, vale a pena ou não fazer o refinanciamento? Se não chegou o dinheiro para você quitar aquelas suas contas da margem dos consignados, você pode aproveitar para fazer um refinanciamento também. É importante lembrar que se não chegou o dinheiro, você precisa renovar um dos seus contratos lá, você vai poder. Mas porque algumas pessoas não estão conseguindo pegar esse dinheiro? O que é está que acontecendo? Que algumas não conseguem renovar e algumas nem mesmo estão conseguindo pegar o dinheiro da margem, gente. Olha que importante que é isso aqui, gente. Coloca aí no comentário se você está com alguma dificuldade, alguma coisa que eu possa ajudar você. Quero mandar um abraço aqui para todas as pessoas que estão gostando dessa live, que sabem que é de bastante conhecimento. O Ed Pinto que está ali, que diz que é sempre importante estar aqui e apertar o botão do like aqui no canal. Muito obrigado por você comentar também. Vou tirar as suas dúvidas, gente. Aproveita aí. Algumas pessoas não estão conseguindo o refinanciamento. Porque, mesmo que já pagaram mais do que 12 parcelas, estão com uma taxa de juros muito baixa. Quando pegou lá um e pouco a taxa de juros, acharam que estavam fazendo um bom negócio. Só que fica preso por bem mais tempo naquele banco e o banco acaba não liberando uma renovação de dinheiro para as pessoas pegar mais crédito, refinanciamento nessa parte. Isso é uma das questões importantes também. Quem fez portabilidade lá que estava com a taxa de juros muito baixa, Demora para fazer outro crédito, então tem que ficar atento aí. Quem, quem acha que está fazendo um bom negócio quando pega um jurinho muito baixo vai ficar um bom tempo sem conseguir fazer uma renovação ou um crédito novo. Agora, por que muitas pessoas não estão conseguindo fazer também o crédito consignado? Por que, que não apareceu a margem dos consignados para muitas pessoas? Daqui a pouco eu vou responder também algumas perguntas aqui. Quero agradecer as pessoas que estão gostando, gente. Se você quer mandar um recado para mim, se você gosta da live, se está com alguma dúvida, manda aqui que eu estou lendo. Todos os comentários hoje aqui, ok. Olha só, algumas pessoas não estão conseguindo, gente. Tá conseguindo fazer o empréstimo consignado, não apareceu a margem, por quê? Porque estão com o um cartão de crédito antigo. Antes de 2015, a regra do cartão de crédito era quando o cartão ocupava 10% da margem. Então, essas pessoas que não apareceu a margem, não atualizou, não vai atualizar, gente. O que, que acontece para resolver esse problema? Tem que fazer a quitação total, tem que arrumar o dinheiro lá para quitar o cartão de crédito, tem que cancelar o cartão de crédito para daí ter o direito de conseguir a margem. Então, não quero preocupar você, eu quero dar a solução para você. Não apareceu a margem para você? Então você vai ter que fazer a quitação do cartão de crédito, tem que cancelar o cartão para depois você entrar para a regra nova se o seu cartão está utilizando 10% da margem, OK? Outro problema que está acontecendo para muitos que não apareceu à margem dos consignados é que a pensão alimentícia está cobrindo parte. Da margem dos consignados. Então, muitas pessoas que têm ali a cobrança de pensão alimentícia também não vai aparecer a margem dos consignados, não vai conseguir pegar o dinheiro. Daqui a pouco eu vou explicar os passos aí e explicar esses dois saques extras que vocês vão ter disponíveis. Alguns vão ter o saque disponibilizado, outros não, e alguns vão ter que solicitar. Então, presta bastante atenção que vai valer a pena você acompanhar aqui. A Mara Fani falou ali que Fez a margem já há três semanas e não caiu o dinheiro. Deve ter feito em algum lugar que não tem experiência. Fez alguma coisa de errado. Deve ter alguma coisa de errado. Deve consultar lá a empresa onde é que fez, porque tem coisa de errado. Quero mandar um abraço aqui para a Aparecida Sampaio, que diz que gosta de ouvir as nossas lives. A Maria José falou que está com dificuldade. Você pode me ajudar, pois nunca fiz empréstimo. Sou de Juiz de Fora, Minas Gerais, agradecido. Então, para Maria José, obrigado pela sua audiência. Eu vou explicar aqui, nós vamos colocar o nosso telefone de contato daqui a pouco na tela. É importante salientar: eu vou ajudar a dona Maria para ela conseguir o dinheiro que ela precisa. né? Através do nosso WhatsApp, de qualquer lugar do Brasil, as pessoas podem conseguir um empréstimo consignado se estiver precisando, com a melhor empresa de crédito consignado do Brasil, que é a João Financeira. E esse WhatsApp que apareceu na tela. As pessoas vão ter que chamar e vai ter que aguardar o atendimento. Está um pouco demorado porque é o Brasil inteiro que está nos chamando para nós ajudarmos a resolver os seus problemas. E quando é atendido, gente, quando a gente faz o empréstimo, depois que você consegue ser atendido, o dinheiro cai rápido na conta. E por isso que, quando é os melhores, Todo mundo quer falar conosco, então é importante você saber que quando você chamar ali vai demorar um pouco para ser atendido, sim, no nosso WhatsApp devido ao congestionamento que acontece agora, porque todo mundo quer o dinheiro e na sequência gente vai vai ser muito. Mas muito importante você acompanhar essa live, porque os saques que eu vou falar aqui hoje, alguém da sua família ou você mesmo pode ter direito e o valor gente é mais de seis. Mil reais Se é importante para você isso aí, então vale a pena você acompanhar. Nós vamos deixar também o link aqui, salvo para ser membro do canal, quem quiser ser membro e garantir uma exclusividade, vai poder ser membro também. Uh, o Eleutério falou assim, ó o CPF dele, uh, ele é aposentado por idade e quer uh, incumbir de ver junto aos bancos e o INSS tem o saldo. Então o nosso WhatsApp vai fazer isso para você, Eleutério. Vamos ver aqui. Uh, a Regina falou que tentou o tentou um empréstimo consignado para agregar a margem, não conseguiu, está tendo dificuldades, então ela vai poder fazer já. Uh, a Nacileide Na de Souza pediu o que fazer com o desbloqueio. Então vamos falar sobre o desbloqueio aqui, daqui a pouco eu respondo mais perguntas. É importante salientar que novas aposentadorias e novas pensões ficam momentaneamente bloqueadas para fazer o empréstimo consignado e a maioria dos beneficiários do BPC Loas, gente. BPC Loas, você é BPC Loas, escreve aí, se tem algum BPC Loas e se você for aposentado ou pensionista aí, se você tiver alguma dúvida, manda aí. O BPC Loas também tem que fazer um desbloqueio. Como que faz isso em casa? Dá para fazer em casa? Dá. Eu vou dar duas soluções. Faz em casa, através do aplicativo Meu INSS, você tem que fazer um cadastro através do gov.br, porque hoje o aplicativo do Meu INSS ele é vinculado ao Gov. Precisa ter os selos e confiabilidade. O que são esses selos aí? É o selo bronze, o selo prata e o selo ouro. Esses três tipos de selos, quando você faz o seu cadastro lá para acessar o menu Meu INSS, é muito importante que vocês tenham esse acesso vários serviços lá para vocês controlar os seus empréstimos consignados. para você fazer o desbloqueio vai ser através disso. então, de jeito de conseguir o acesso ao meu INSS, o selo bronze, que é um dos os selos secundários de confiabilidade, para mostrar para o governo que é você, você vai fazer o seguinte. Depois que acessar o aplicativo meu INSS e aí você vai fazer o cadastro lá, vai colocar todos os seus dados, vai precisar. Da carteira de habilitação, se você tiver, se já tiver algum documento seu registrado lá, já vai pedir logo o reconhecimento facial seu, que é uma foto que tira do seu rosto e aí já vai dar o direito ao selo bronze. Com o selo bronze, você consegue fazer o bloqueio, o desbloqueio para empréstimo consignado e é um menu que tem lá dentro que você faz e consegue fazer. Ah, João, tem um jeito mais fácil, eu não sei acessar e eu quero desbloquear para fazer empréstimo consignado. O caminho mais fácil para você é procurar. Uma empresa financeira de sua confiança, elas sabem as melhores empresas de crédito consignado do Brasil sabem fazer esse bloqueio e desbloqueio do empréstimo consignado. E claro, ah, eu João não tenho ainda uma empresa de confiança, eu não sei em quem eu posso confiar. Você vai poder chamar nesse WhatsApp aqui. A gente faz o desbloqueio na hora para você e libera o dinheiro também no mesmo dia do crédito consignado. Então, é importante salientar, o nosso WhatsApp ali, ele é congestionado porque todos os dias milhares de pessoas chamam e não tem Cristo que consiga atender ao mesmo tempo tanta gente. Mas se você chamar ali, a gente promete com 100% de certeza aí, que no máximo aí, 24 até 48 horas, na pior das hipóteses, você vai ser atendido, o seu problema vai ser resolvido, ok? Uh, vamos ver quem é que mais está colocando aqui, gente, tá? Uh, o Seja Membro está fixado aqui no nosso comentário, quem quiser ser membro do canal e garantir uma exclusividade vai poder ser membro também. E vamos ver se tem mais perguntas aqui. A Geraldina Rodrigues colocou assim: Bom dia, João. Eu já tenho a margem e gostaria de fazer esse empréstimo com você. obrigado. É só chamar no WhatsApp e aguardar o atendimento, Geraldina, que a gente vai ajudar você. A Dana, a Diana, né? Ela colocou assim: Me ajuda. Quero saber. Se quem tem nove linhas de empréstimo, como faz o empréstimo tendo margem disponível? Olha que importante a pergunta, né? vou agradecer, ah, vou tentar responder todo mundo, gente, tá? Eu quero mandar um bom dia para minha querida amiga Marli Berenice Flores do Amaral. Ela sempre vem aqui, ela já chega a cavalo nas nossas lives, ela é sempre feliz. Eu esqueci já de dar o bom dia, Marli, muito obrigado por você estar aqui. Daiana, para você essa resposta e para muitas pessoas, tá? Que estão perguntando quem tem nove linhas ou nove empréstimos consignados. Como que vai funcionar daqui para frente? Essas pessoas que não têm ainda 12 parcelas pagas em nenhuma dessas parcelas, tem casos que vai conseguir mesmo assim. Basta você entrar em contrato com uma empresa de crédito consignado, tanto faz se é João Financeira ou se você tem alguém de sua confiança, pode conversar lá com eles, que eles sabem fazer o refinanciamento de um desses contratos. Vai renovar um desses contratos e vai aplicar em cima a margem disponível. Agora, as pessoas que fizeram portabilidades com taxas muito baixas, refinanciamentos recentes com taxas muito baixas, podem não conseguir fazer. Então, tem alguns casos de nove linhas que não vão conseguir a margem. Então, não é todo mundo que consegue. Então, quem consegue mais facilmente, quem tem nove empréstimos aí e com certeza quem. Tem aí mais de 12 parcelas pagas e não está com uma taxa de juros muito baixa, ok, gente? Vocês estão gostando de eu explicar tudo para vocês sobre o crédito consignado? Eu vou entrar, gente, daqui a pouquinho, gente. Se você está chegando agora nessa live, eu vou explicar sobre os dois saques extras e alguém da sua família vai poder receber. o te garanto. E vai valer a pena você acompanhar essa live aqui, gente. Quem está gostando mesmo vai apertando o botão do like. Você que está no YouTube, você que está no Facebook, gente, todo mundo lá do Facebook que tiver curtindo, eu vou mandar um abraço também. E vai aparecer o nome aqui na tela. O pessoal que mandar estrelas para nós no Facebook, eu vou falar o nome dessas pessoas também. Olha só, a Neila Alves Coelho falou assim: ó, João. Já tem mais de 15 dias que eu fiz um empréstimo consignado e até hoje não caiu na conta. O que aconteceu? Você deve entrar em contato onde você fez. Possivelmente tenha algo de errado. Muitas empresas estão demorando muito para liberar o crédito consignado. Às vezes não tem experiência, às vezes não sabe como fazer. Então, tem coisa errada aí, Neila. Então, tem que ver se você tem nove linhas, se vai depender de algum refinanciamento. Com certeza, deve ter alguma coisa errada aqui. Quero mandar um abraço para a Cristiane Silva, que está aqui comentando a nossa live. E o Orlando Araújo falou assim: ó, no meu extrato de empréstimo consignado, está aparecendo a margem de consignado e do cartão de crédito. Mas consta que ainda está bloqueado. Eu fiz o requerimento para desbloquear e ainda está do mesmo jeito. Eu já vi isso, muitas pessoas estão tentando fazer o desbloqueio pelo aplicativo, está um pouco mais lento para quando a pessoa faz por si só. O acesso é importante vocês entenderem: o acesso que as empresas especializadas em crédito consignado têm é diferente do que as pessoas fazem no meu INSS. Você tá com pressa para fazer o desbloqueio, que é o caso do Orlando ali também, que pediu o desbloqueio, já solicitou e ainda aparece bloqueado lá. Fala com uma empresa de crédito consignado lá que faz o desbloqueio na hora. A João Financeira faz esse desbloqueio, algumas empresas sabem fazer também e vai mais rápido. Porque tem casos aí que está demorando 48 horas, para as pessoas físicas normais, você que faz a solicitação através do aplicativo, porque tem muita solicitação. Então, as empresas conseguem mais rápido e você pode procurar a de sua confiança aí para você conseguir, OK? Vamos ver se tem mais dúvidas aqui. E eu vou falar dos 6.606 que tem gente curiosa, já que o Dejair também ali. O Dejair, fazer já quer receber o dinheiro. E eu vou responder mais três perguntas aqui. Vou partir para a parte principal. Gruda na, na live hoje. Não sai por nada, porque pode ser você ou alguém da sua família que vai poder receber. Eu já vou falar na sequência, ok? Tá? Uh, quero mandar um abraço para Maria Coutinho, que está sempre aqui nas nossas lives. Uh, a Isabel está tá pedindo para as 10 linhas eu vou conversar hoje com o Dataprev eu vou conversar hoje com o órgão responsável pelas folhas de pagamento e humildemente eu tenho bastante conhecimento para poder liberar mais linhas para o aposentado e gente, vai respeitar os 40% não é endividar mais o aposentado é porque quem tem 9 linhas está tendo problema eu fiz uma pesquisa gente que 48% é quase a metade já tem esses 9 empréstimos então a gente vai melhorar isso a Márcia dos Santos, ela disse assim, ó. João, uh, eu nunca fiz empréstimo, eu quero fazer com você na João Financeira. Entre em contato com a gente por telefone, depois que nós entramos no WhatsApp. Uh, sim, se você se chamar aqui no nosso WhatsApp, que está aqui em cima, a gente vai entrar em contato com vocês ali. Então é só chamar nesse WhatsApp que a gente vai conseguir ajudar você, Márcia, e vocês que estão aí com problemas que precisam do crédito, se você tiver essa preferência pela João Financeira, ok? A mandar um abraço para a Aparecida Sampaio, que está aqui grudado na live. O Carlos França, que é membro do canal, está sempre aqui junto de coração. Muito obrigado. Inclusive, você que está aí, quer se tornar membro. Clica no linkzinho azul do comentário, você vai ter essa exclusividade aqui no canal também. Ó, o pessoal do Facebook lá está curioso também eu vou acionar agora a parte importante da live de hoje, você que chegou agora. Eu quero mandar um abraço para o meu amigo do YouTube também, Dr. Marcelo Suave. É um canal muito bom para você seguir também. Ele está sempre aqui nas lives acompanhando essas novidades aqui. Marcelo Suave, que é o nosso parceiro aqui, eu digo parceiro, não é parceiro comercial, é um parceiro que é amigo mesmo. E uma hora eu vou lá na casa dele pescar lá também do Marcelo sabe que está sempre aqui nas nossas lives, ok? Vamos começar com a parte importante agora, porque é o que as pessoas querem saber: 6.606. Por que disso? Como que vai fazer para essas pessoas receber? São dois saques importantes. Um que é automático, que muitas pessoas vão receber, que é de 606, então tá liberado. É mil é um dos saques, e 606 é outro. Primeiro, dos 606 reais, gente. Então, olha só, os 606. É um extra que o INSS vai pagar para os aposentados, para os pensionistas, quem recebe auxílio acidente, auxílio doença, auxílio reclusão, que tem direito já ao 13 terceiro, esse vai ser automático. R$ reais começa a pagar no dia 25 de abril. É a primeira parcela do 13 terceiro salário para quem recebe um salário mínimo. Então, R$ reais. Já começa do dia 25 de abril a pagar para quem recebe um salário mínimo. Agora, João, calma aí que tem mais 6 mil. Quem recebe acima de um salário mínimo, a primeira parcela do 13 salário vai ser só em maio, ok? Então, os valores maiores de 606 reais, a primeira parcela vai ser no mês de maio, ok? E agora, João, a parte mais importante que as pessoas querem saber, e agora, João, 6 mil reais. Como que as pessoas vão poder receber e quem tem direito a isso? Eu vou explicar agora na sequência, vai ser um passo a passo. Você vai saber como consultar, nós vamos trocar o link agora aqui que as pessoas vão poder clicar depois para consultar. Não tem como você não conseguir consultar, porque eu vou fazer um passo a passo as duas maneiras para você ou alguém da sua família poder receber e eu vou explicar aqui porque tem muitas pessoas que já tiveram direito a esse saque extra no passado e vão poder reaver esses valores sem você gastar nada, gente. Eu quero ser aquele teu amigo que pega na tua mão. Te ajuda para você que precisa de dinheiro, essa. Se o dinheiro vai ajudar na tua vida financeira, vai ser uma das coisas que eu quero ajudar você e a sua família aí. Você vai ver que vale a pena estar nesse canal aqui, porque não é uma nem duas, são milhões de pessoas que eu já ajudei a ter conhecimento nesse canal. E quanto vale para você ter conhecimento? Eu sei que vale muito e por isso que eu quero ver você inscrito nesse canal aqui, ok? Eu quero responder uma pergunta aqui da Marli Barros antes de explicar tudo para vocês. Eu já fiz o um empréstimo com vocês e foi muito rápido. Fiz num dia e no outro já estava na minha conta. Muito obrigado, Marli Barros, que é membro desse canal. Um abração para ela e para a família dela que confiou na nossa empresa e já está com o dinheiro na conta também. Olha só, a Ana Fátima, ela colocou assim, João, eu tenho direito a esses 6 mil, como faço para saber se eu tenho direito a alguma coisa? Eu me aposentei em 2004, eu tenho algum direito? Vamos lá, que agora é que eu quero explicar para vocês, gente, ok? Vamos lá, que eu vou explicar tudo agora. Vamos começar duas maneiras para receber os 6 mil reais e quem tem direito a isso. O que é esse pagamento extra, tá? O INSS, para quem começou a receber os benefícios entre 2002 e 2009. E teve algum cancelamento, teve algo de errado, principalmente o cálculo da sua aposentadoria. Você já estranhou você que está na sua casa que você não recebe o valor ideal que você poderia receber? É o que eu vou explicar aqui, gente. É conhecimento. Quem recebeu os benefícios, começou a receber entre 2002 e 2009 foi prejudicado. O INSS, ele fez um erro de cálculo nessas aposentadorias e são alguns beneficiários que eu vou abrir aqui, gente, são alguns grupos que têm direito, eu vou colocar aqui todos os grupos que vão ter direito e como você vai poder fazer consultar em duas maneiras. Tem uma maneira que é através do aplicativo meu INSS que eu vou explicar e eu queria que você colocasse no comentário para mim saber você tem acesso ao meu INSS sim ou não porque não se preocupa quem não tem acesso por isso que eu gosto de estar aqui junto com você gente porque eu vou facilitar eu vou explicar para como consultar quem tem acesso ao meu INSS para quem não tem acesso e algumas pessoas que já consultaram que já viram que tem direito e não receberam o valor. Eu vou explicar por quê. Então, gente, vai ser crucial você acompanhar. Vai colocando se você tem acesso ou não ao MNSS para mim saber hoje como é que tá o termômetro aí para explicar para vocês. Porque eu vou explicar primeiro para quem tem acesso. Ó, eu vi que o Abimael já tem acesso, tem acesso prata ali também. E eu vou explicar para quem não tem, vai ser muito fácil vocês consultarem. Você vai saber na hora. Se você pode receber os 6 mil reais ou não, eu vou explicar tudo. Então, esse erro de cálculo que o INSS cometeu, ele já foi ganho na justiça pelas pessoas. Só que por que isso não passa na televisão? Porque o que eu falo aqui, ah, João, o que você fala, por que, que não sai nos jornais, por que, que não sai na televisão? E agora me responde uma pergunta aqui. Você acha que você tem direito a receber você é encarado como uma despesa para o governo federal você é encarado como uma despesa para a previdência social quanto menos pessoas souber disso melhor para o INSS melhor para o governo eles não vão precisar pagar porque se você não sabe dos seus direitos você perde esse dinheiro e volta o dinheiro lá por isso que é importante você assistir as nossas lives aqui, porque eu vou ensinar, eu vou explicar a você como saber dos seus direitos e ainda por cima lutar para que você tenha mais direitos. Por isso que é importante. Se você acha isso importante, gente, aperta o botão do like aí, vamos começar agora a esse passo a passo agora que muitas pessoas vão querer saber se vão poder receber. Eu quero dar um aviso agora antes desse passo a passo que eu vou fazer um curso aqui para vocês, eu vou lançar pela primeira vez no Brasil um curso de finanças que é exclusivo para o aposentado, para o pensionista, para ganhar mais dinheiro com a sua aposentadoria, pois porque eu vejo aqui que as pessoas não sabem utilizar o cartão de crédito, que não sabem como controlar as suas contas em um curso básico. Prático para o aposentado, para o pensionista, eu vou lançar aqui para vocês no YouTube e esse curso minha gente vai mudar a vida de muitas e muitas pessoas aqui. Vai ser o primeiro curso no Brasil que é específico para aposentados e pensionistas do INSS. Se você tem interesse no curso também gente, que eu vou lançar aqui, escreve eu quero esse curso. Vamos ver se muitas pessoas vão querer. Eu vou lançar aqui gente vai tirar muitas pessoas do barro que é como se fala aqui no Rio Grande do Sul, vai tirar muitas pessoas das dívidas, porque você vai dominar suas negociações. Você vai chegar lá no banco ou você vai receber alguma ligação, não. Você não me engana, porque eu já fiz o curso lá da João Financeiro, eu sei que isso aqui é um golpe e eu sei como que eu vou ganhar mais dinheiro, gente. Olha o que eu vou falar aqui. Dentro desse curso, tem muitas pessoas que nem sabem disso, porque o aposentado ele tem direito ao cartão de crédito e tem uma maneira que tem dentro do seu próprio cartão de crédito que faz gerar recursos você gastando dinheiro. Gente, eu tenho certeza que você não sabia disso. Olha o que eu estou falando: vai gerar mais dinheiro para você conforme você gasta no seu cartão de crédito. E esse conhecimento que eu adquiri ao longo dos anos, esse curso eu vou passar para o aposentado, para o pensionista, para que vocês ganhem. Mais dinheiro através das suas finanças, mas vai ser coisa prática e fácil para vocês usar na sua vida e na vida da sua família, gente. E coisa que eu falo aqui, gente, porque eu trabalho há 18 anos conhecendo as técnicas dos bancos, o que os gerentes usam para enganar os aposentados. Então, você vai chegar lá no banco, você vai chegar armado. Você já pensou você ir numa guerra lá e sem arma nenhuma? Que hoje, como é que você vai no banco? Você vai lá, você não sabe. Oferecem tal coisa, você acha bom porque eles falam as lindas palavras lá para você e você gosta disso. E aí você vai chegar com toda a munição que você precisa. E eu quero trazer aqui é munição, mas é munição em forma de conhecimento para a tua vida. E esse curso vai trazer isso para você. Então se prepara porque eu já iniciei para você. Vamos começar lá agora, gente, tá? Com as dois, as duas maneiras para você consultar esses seis mil reais, gente, tá? Olha só, a primeira maneira eu vou explicar para quem tem acesso ao meu INSS, e depois a segunda maneira é para quem, quem não tem acesso ao meu INSS, ok? Para quem tem acesso ao meu INSS, faz o quê? Acesso, vai aparecer inclusive na tela para facilitar para vocês. Depois eu vou explicar a maneira mais fácil ainda, gente. Então não sai da live aí. Olha só, acessa o menu meu INSS. Quando você acessou lá, você que já conhece, você escreve lá revisão artigo 29. Quando apareceu isso na tela lá, você vai clicar em cima desse que vai aparecer ali na tela, consultar revisão do artigo 29. Clicou em cima, tá? Você já vai saber lá, ele já vai fazer uma consulta para você se você tem direito a receber os 6 mil reais, tá? e não, acompanha porque vai ter pessoas que vão aparecer e não vão conseguir receber se não entender o que eu vou explicar na sequência agora. Se você tem direito, aparece essa tela: Benefício revisto com crédito encaminhado à rede bancária, OK? E tem muitas pessoas que apareceu isso e não puderam receber e eu vou explicar por quê. E se você não tiver direito, já vai aparecer na próxima tela lá: A revisão foi processada e não foram apuradas as diferenças, aí não pode receber. Então, segura a onda que eu vou explicar a maneira mais fácil agora, na sequência, e vocês que não têm acesso no INSS vão poder consultar mais fácil. E é só precisa, gente, saber o seu CPF. Gente, é só o seu CPF. É só o CPF de algum familiar seu. Então, vai ser fácil, prático e rápido de consultar, porque eu quero trazer algo para você que você consiga fazer, você consiga ajudar as outras pessoas que você conhece, dá para consultar do seu vizinho, dá para consultar das pessoas que você gosta e vai ser fácil. OK? Deixa eu só explicar como que vai fazer para as pessoas que já consultaram e teve direito e não estão conseguindo receber o valor. Sabe por que, que isso acontece? Porque quando você consultou lá, inclusive quem sabe já tenha sido pago para você e por que que não caiu na tua conta? Porque cai nas contas que você tinha cadastrado antigas no INSS, você trocou de conta, pode ser que esteja numa conta, você tinha conta antigamente no banco, um exemplo, o banco Bradesco, e agora você recebe no Banco do Brasil. E estava lá no Bradesco, talvez esperando esse dinheiro. Você que trocou de banco recentemente, pode ser que está lá o dinheiro. Como você faz para reaver os valores? Olha que importante isso. Você que descobriu que tem direito, você liga num 35. Eu vi que eu tenho direito. Tá? Eu vou ligar no número 135 do INSS, ó, eu consultei a revisão do artigo 29, disse que eu tenho direito. Eu já recebi esse dinheiro, aonde que entrou? Você vai localizar a conta que você recebeu esse dinheiro e ir lá, gente. Pegar, botar a mão naquele dinheiro que era seu, gente. E me responde aqui, você que está aí do outro lado você ficaria feliz em receber 6 mil reais. gente? Já imaginou? Ou você ou alguém da sua família. É por isso que eu estou ajudando você. E agora a maneira mais fácil é como, gente? A maneira mais fácil é como? Eu queria pedir para você que está gostando. Aperta o botão do like, que eu vou explicar agora o atalho, o caminho mais fácil. Aperta o like aí do YouTube, pessoal do Facebook aí. Aperta que está gostando de eu explicar o que ninguém vai ensinar a você. Você vai fazer o seguinte. Depois da live ou daqui a pouquinho, você vai clicar no botão azulzinho que está aparecendo aqui na nossa live de hoje, ali vai ter uma matéria e depois que você clicar nesse botão é a matéria do blog da João Financeira. Você vai clicar em cima, inclusive, vai aparecer na tela para vocês ali dentro da matéria, aonde você vai clicar e você vai ser direcionado para o site do DataPrev. Nesse site do DataPrev você vai precisar colocar apenas o CPF seu ou de alguém da sua família. Clicou no blog da João Financeira Nessa parte que aparece na tela, aí eu vou pedir para a produção colocar, tá? Na tela, para vocês, a parte que você clica lá dentro do blog da João Financeira, vai para o site do Data e coloca, gente, apenas o seu CPF, gente. Ó, clica ali nesse link vermelhinho, vai entrar no Data e coloca o seu CPF, alguém da sua família. Ali já vai dizer para você se você pode receber, gente, é mais de seis mil reais. Pode ser que nos anos anteriores você teve direito também e você pode receber, gente. É isso que eu quero para a tua vida. É isso que eu quero ver você feliz com as suas finanças. Então, já deixa aqui, gente. Escreve aqui se você quer o curso que eu vou lançar aqui para vocês que na sequência, nos próximos dias eu vou lançar para todo mundo adquirir. Vai ser assim uma coisa para todo mundo melhorar de vida. E como eu quero ajudar, gente, Gente, vai ser muito baratinho para você conseguir o curso e sair das dívidas e ganhar mais dinheiro com as suas finanças. Escreve aqui Eu quero o curso, quem quer, e eu vejo vocês às 13 horas aqui no YouTube, às 18h30, com mais novidades para ajudar todos vocês, que é o que eu mais gosto de fazer, ajudar as pessoas. Muito obrigado, fiquei muito feliz de você estar aqui. Que Deus abençoe muito você e a sua família. Eu já vejo que muitas pessoas vão fazer esse curso e vão melhorar de vida, com certeza. Thank <music>